pode resgatar vidas. Lição de vida, breve em DVD. Mais um super lançamento dessa ideal para a família. RFM 104.5, Nova Dutra, a sua melhor direção. Esporte. Cada família é de um jeito. Eu ganho mais porque na minha casa mora mais gente. Eles vão lá. And you can dance.